Dizem que a propaganda é a alma do negócio, mas tudo tem limite. Dona Maria da Fita, telespectadora do Balanço Geral, não aguentando mais, marcou conosco aqui na Rua Grande para falar, poxa, ela se sente incomodada. Não só ela, como várias e várias pessoas idosas da melhor idade. Ficam, poxa, Sérgio, que complicação. Você chamou e aqui nós estamos para realmente ouvir o que acontece na Rua Grande. É bom lembrar a você, meu amigo telespectador do Balanço Geral, que existe uma lei. A lei do limite do som. Essa lei não pode ultrapassar 70 decibéis a altura, mas é exatamente o que muitas vezes pode acontecer. Nós estamos dizendo que está acontecendo aqui, né? Mas, segundo a Dona Maria, está incomodando bastante. E aqui nós estamos, tem a propaganda de um lado, tem a propaganda do outro, mas o que para ela mais incomoda, que ela diz, é a música, ó. Ó a música, vamos ver. A rainha do piseiro, com sua bota no peito. Vambora, chegando. Tá entendendo? A música, o locutor falando até tudo bem, mas a música... Bom, aqui nós estamos mostrando que é de suma importância esses homens e mulheres que trabalham na porta de loja falando, fazendo a sua propaganda, mas também que tudo tem limite. Então é necessário haver um respeito, né? Respeito para com essa população do maior centro de compras do estado do Maranhão, que é a Rua Grande. E aqui nós viemos mostrar e atender o apelo da Dona Maria, não é, Dona Maria? Eu vou aproveitar e perguntar para a Dona Maria da Fita. Dona Maria Faria, mais conhecida como Maria da Fita, mora no Saviana. E aí, ajuda a vender ou atrapalha quem está comprando? Atrapalha quem está comprando, entendeu? O usuário que passa, tudo é incomodado com essa zoada que se transformou um absurdo na Rua Grande. Eu tenho 40 anos de Rua Grande, entendeu? E eu nunca tinha visto um absurdo desse. Você acha que se abaixasse um pouquinho mais, melhoraria? Abaixasse um pouquinho, até tirasse, porque a zoada não atrapalha. Se botasse só o anúncio dos preços das mercadorias, né? O objetivo para atrair o cliente para comprar faz atrapalhar. Eu sempre digo que a venda da Rua Grande caiu demais do comércio. A senhora entra nas lojas que está fazendo essa barulheira? Ave Maria, às vezes eu entro, que é o jeito que quase todas estão fazendo, mas só que o povo está saindo de vir comprar na Rua Grande é por causa da zoada, vão tudo pro shopping. Pessoas que têm o poder aquisitivo maior, vai pro shopping que é tranquilo. Na Rua Grande é bagunça, virou uma bagunça. Não se sabe nem o que é que o prefeito está fazendo, o que é que Secretaria de Costume, que tem um problema. Eu acho que é falta de fiscalização. Falta de fiscalização, arrumar a Rua Grande. A Rua Grande chama mãe criadora, porque todo mundo vem e defende seu sustento aqui para criar suas famílias. De olho na fita, entendeu? O que a nossa denunciante está falando quer dizer que a Rua Grande está legal de uma certa forma, a barulheira que está incomodando. A barulheira que está incomodando. Vê aí, lojas que não tem essa zoada e vende. Não adianta botar uma zoada tão grande e não vender. Não vai desempregar o pai de família, tem um bocado de locutor aí que ganha dinheiro, Dona Maria da Fita. Sim, eu concordo que eles ganham o dinheiro deles, mas tem que fazer o anúncio da mercadoria. Não fazer anúncio de mercadoria e botar aquela música altíssima, uma bandalheira. Tem uma... A barulheira, a música que não é o locutor chamando. Não é o locutor chamando, é a zoada da música. Pra que música? Pra vender. Tá aí, ó, a música enorme, horrível aí, né? Pois é, não adianta a música, adianta é chamar a clientela para comprar mercadoria. Fala, chamar, obrigado por chamar o Balanço Geral, aqui nós estamos. Você chama e nós vamos até você. Obrigado, Dona Maria da Fita. Dessa vez da Rua Grande, com apoio técnico Raimundo Nonato, imagens Jackson Rosa, a gente mostrando que dá até para dançar, parece uma boate às vezes. Lembrando, o limite máximo é 70 decibéis no horário até as 19 horas. Após, 60 decibéis. E no noturno é a lei, após as 10, a lei do silêncio. Da Rua Grande, Sérgio Fernandes, para o Balanço Geral.